A você que nos acompanha, agora a gente está aqui próximo à ponte, então, do Rio Turvo, onde que aconteceu o acidente no sábado à noite. Obrigado, militar, está aqui sinalizando. O pessoal vai fechar ali também o local para que ninguém tenha acesso agora. Nesse momento, o trabalho é intenso ali de uma máquina e o pessoal do Corpo de Bombeiros Militar de Carazinho, juntamente com Passo Fundo, Brigada Militar, também Polícia Ambiental, estão aqui no local neste momento, porque foi encontrado o veículo Volkswagen Fusca. Segundo informações preliminares que a gente tem, pai e filho estão dentro do veículo, tá certo? O veículo foi encontrado aí preso às margens em alguns galhos, em um trajeto que eu vou falar, olha, não vou tentar precisar ali, mas questão de 100 metros, né, ou 150 metros abaixo da ponte, esse veículo, nesse momento lá você pode ver um policial lá, e bem naquela entrada lá naquele vão onde que a gente amplia agora a imagem aqui, lá o pessoal entrou com uma máquina para fazer também a abertura ali daquele mato para poder dar acesso ali ao local. Então, nesse momento também o local aqui está sendo isolado, né, para que evite a chegada de populares, o pessoal possa fazer todo o serviço posteriormente de remoção. E que o senhor acha que dá uns 100, 150 metros, né? 150? 100, né? Beleza, uns 100 metros, mais ou menos que a gente falou. A gente pediu um auxílio aqui pro pessoal também da Brigada Militar. O pessoal vai fazendo isolamento aqui, até para evitar, né, que o pessoal venha até o local, né, porque acaba só atrapalhando o serviço de resgate, que agora tem todo um procedimento, e claro também, para que mantenha-se, né, todo o cuidado nesse atendimento tão delicado. Afinal, a gente está falando de duas vidas que acabaram se perdendo, e nesse momento são três, né, mas nesse momento sendo encontrado aí o pai e o filho dentro desse veículo. O veículo estava totalmente submerso, esse Volkswagen Fusca, infelizmente, nessa triste notícia, nessa tarde de segunda-feira. E a gente volta a qualquer momento trazendo mais informações direto aqui de Coqueiros do Sul. Então, localizado neste momento o veículo com o pai e o filho dentro do veículo neste momento aqui no Rio Turvo, nesse acidente que aconteceu no último sábado, dia 18. Ao vivo...